E vamos pegar então primeiro o Mike, que todo mundo já está enjoado de ver, né? Então o Mike, tudo certinho, ele tem um combo padrão, né? Com os danos dele, tranquilo. É, a Tina, então, ela tá muito parecida com o Mike, ela tem um combo é, com os mesmos frames de colisão dele e os mesmos danos, tá bom? Tranquilão. É, o John, é que a coisa muda, né? Porque o John, ele tem um combo de 3 hits. Então, ó, se... vem cá. Ó, ele finaliza o combo com 3 hits. E a gente fez tudo isso aqui acontecer, né? Já terminamos isso tudo. Ó, 3 hits. Show de bola, né? E também a transformação dele. A gente já colocou também os frames de colisão é, na transformação e os danos específicos pra cada um também. E faltou a gente olhar agora a Beth, né? Que ela também tem é, uma alteração no combo dela, que ela tem 5 hits no combo em vez de 4, né, que é o padrão, e de 3 que o John tem. Então, se eu transformar, né, eu tenho também frames diferentes de colisão no ataque dela. Legal? E isso, claro, eu mudei na Tina também, né? A Tina também tá com frames diferentes nos ataques dela transformada, né? só que eu não mostrei porque ela é muito parecida com o Mike. Mas ó, a colisão acontece em frames diferentes do Mike, né? E aí galera, tudo certo? Seja bem-vindo a mais uma aula aqui do curso Beat'em Up e a aula 25 agora. É, essa aula aqui a gente vai dar continuidade então para o nosso sistema de cooperativo que ainda não funciona cooperativo, mas a gente está fazendo os ajustes iniciais aí para abrigar no nosso jogo, na nossa programação, os quatro personagens né? E na aula anterior então a gente já fez uma maneira que funciona é, os quatro personagens para primeiro jogador, só que eles ainda não funcionam de uma maneira muito legal. O que, que, é, que, que não é muito legal? Primeiramente, né, uma coisa que ainda tá muito legal é que a gente não tem ainda uma maneira de decidir é, o personagem que o jogador vai ter baseado no que ele escolheu na seleção de personagens. Por enquanto está só uma coisa que a gente colocar aqui é, no evento, né? vai depender do que a gente colocar aqui depois no underline. É, então a gente vai mudar isso nessa aula, a gente vai realmente começar a se basear no que o jogador escolher lá na seleção de personagens, né, aqui na seleção de personagens o que ele escolher aqui vai ser o que vai decidir é, e também gente uma coisa da, da tamanho errada é que você talvez já tenha percebido se você testou é, os ataques físicos do personagem destransformado dos novos personagens está totalmente desbalanceado estão né? é, com danos totalmente nada a ver e também os ataques dos personagens transformados pararam de funcionar por algum motivo né, os ataques especiais dos personagens novos não funcionam mais se a gente vai mudar isso então é, nessa aula aqui, fazer todas as alterações necessárias para funcionar os personagens é, com as estatísticas deles mesmo e também eles pegarem a informação da seleção de personagens e trazer para o jogo. Só que ainda não é funcional cooperativo, porque, né? Como eu falei, ainda estamos preparando, né? Estamos preparando o nosso jogo para que a gente possa abrigar não só o cooperativo mas também os quatro personagens né porque é muita coisa realmente que a gente está incluindo aqui então para incluir todas essas coisas a gente vai ter que fazer muita alteração né então nessa aula vamos fazer isso vamos realmente finalizar digamos assim é os personagens para então na próxima aula a gente começar a realmente incluir os outros jogadores né a gente realmente ter mais jogadores aqui na nossa tela em vez de só um beleza então vamos lá então primeira coisa que a gente vai fazer vai você pegar aqui o nosso imagem personagem e trocar a ordem aqui, ó, desses dois, tá? Porque tem que ser isso aqui antes desse e esse aqui de, é depois desse aqui, né? Essa ordem aqui. Porque eu é a ordem que eu coloquei, né? Se você vier aqui no personagem, você vai ver realmente que é isso que tem nas animações. O modelo 1 é o Mike, o 2 é a Tina, que lá, né? O John é o 3 e a Beth é o 4. Então tem que ser a mesma ordem aqui também, né? Porque senão a ordem ia ficar inconsistente na hora que a gente fosse trazer o personagem ali para o nosso jogo baseado no que foi escolhido na seleção de personagens. Tá bom? Então para começar aí vamos resolver essa parte. Resolvido isso vamos lá para programação. Então a gente vai mexer muito pouco aqui na seleção. Na verdade a gente não vai mexer na seleção. Só vou deixar aberto para a gente poder para eu poder exemplificar algumas coisas quando eu é, tiver alguma coisa para exemplificar é, Então olha só. Vamos começar aqui criando um novo evento que vai ser o evento que vai criar o objeto personagem no nosso jogo. Exatamente, o personagem do nosso jogo ele vai começar fora do layout fase. E para fazer isso, então vamos apertar Ctrl X aqui no personagem e puxar ele para o banco, ok? Ele vai ficar no banco porque ele não pode ter não pode ter um personagem logo no início da fase. A gente vai ter que criar o objeto assim que começar o layout. Ok? Então eu vou puxar aqui ó, um evento vazio. puxar aqui pra cima um evento vazio, né? Você pode apertar B e puxar assim o um evento. Eu fui meio rápido, porque às vezes eu faço assim. É, então você aperta B para criar um evento vazio. E você pode puxar aqui pra cima. Isso é bom para você já puxar o um evento na posição que você quer. Tá? E eu vou fazer assim então. E esse evento vai ser também um on Start of Layout. Então eu posso copiar isso aqui. É, e eu vou colocar fora desse primeiro evento aqui Porque são eventos diferentes, tá? Eles vão ter ações diferentes E esse aqui tem que começar antes desse Então por isso são eventos que não tem as ações no mesmo evento, tá bom? É, então vamos fazer o seguinte, ó Vamos apertar S E colocar um sistema Repeat é, Quantidade de vezes que vai repetir esses, essas ações Vai ser a quantidade Input. OK? A gente vai repetir as vezes da variável input. O que, que é a variável input? Foi uma variável que a gente criou lá na lá no na aula 2 da programação do menu de seleção de personagens. E esse essa variável aqui, ela começa em zero. e se você um jogador selecionar, né, cada vez que um jogador entra no jogo, adiciona 1 um a essa variável. Então o um jogo com um jogador tem a variável input com o valor 1. Um. um jogo com dois jogadores selecionados, né, se Dois jogadores apertarem Start e entrarem no jogo, a gente vai ter. Eu não coloco o zoom Out por causa disso. Tá? tá bugando aqui no meu, mas tá funcionando certinho. Só buga realmente no editor. É, se você tiver dois jogadores no jogo, então a variável input aqui vai ser dois. Porque um entrou no jogo, adicionou um, outro entrou no jogo, adicionou mais um. Então a variável ficou com dois de valor. Então quando isso acontece. A gente tem a certeza de que tem dois jogadores no jogo, porque a variável input é igual a 2. Então, com isso em mente, a gente pode usar essa variável para definir quantas vezes a gente vai repetir a criação do objeto personagem no jogo. Certo? Porque a gente vai ter que criar um personagem para cada jogador. Então, se a variável input é só valor 1, um, quer dizer que então o jogo foi é, iniciado. Quando uma pessoa se assinou o personagem e confirmou, então quer dizer que só um jogador está no jogo. Então você pode é, repetir somente uma vez, porque a variável input vai ser igual a 1. Mas no caso de então quatro pessoas entrarem no jogo, a variável input vai ter valor 4, né? E quando ela tiver valor 4, então quer dizer que a gente vai repetir aqui nesse evento quatro vezes. E esse evento vai criar então quatro objetos. Personagem, que são esse objeto aqui, né? Que é então realmente criar quatro jogadores para o jogo. Certo? E esses jogadores que a gente for criando, a gente vai colocar neles, né, nesses objetos, as informações necessárias que foram definidas aqui na seleção de personagens. E que informações são essas? São as informações que a gente colocou no array, nesse array aqui, ó. É, deixa eu ver esse array aqui, ó. Array jogadores, né? Olha só. Se você vir aqui na seleção de personagens e der um debug layout e você aperta, opa, caramba, e você apertar Z aqui, ó, o que, que vai acontecer com o array de jogadores? Olha só, ele vai colocar aqui, ó, primeiro a, na primeira chave o key B, que quer dizer então que o primeiro jogador, né, que está na chave 0, assimilou o keyboard a ele. Então, se eu pegasse, por exemplo, cadê meu controle? Tá aqui. Tá escondido porque se eu ficar olhando para ele dá vontade de jogar. Eu dou F5 aqui, vamos ligar o controle. E olha só, se eu vier aqui na, no Array de Jogadores e apertar A no controle, ó, A apareceu ali o Gpad 0. Então quer dizer que o Gpad 0 foi assimilado a esse jogador. Então, a primeira informação que tem aqui, ó, nesse espacinho aqui, é o tipo de input. Certo? E a segunda informação é qual? A segunda informação é o personagem, o personagem que foi escolhido. Então, se eu escolher esse aqui, ó, vai colocar o valor 2. Beleza? Ele colocou o valor 2 ali. E esse valor 2 vai ser então é, uma informação que a gente vai coletar para definir qual animação que vai estar tá tocando aqui nesse objeto, certo? Então a gente vai utilizar as informações pegas no array para definir é, as estatísticas do personagem que vai ser criado no jogo aqui no layout e personagem, ok? Então deixa eu primeiro baixar aqui o som do jogo, né? Que realmente ficou muito alto. Opa, não é aqui. Perdão, gente. É no mixer. Vamos vir para cá aqui, beleza. Show de bola. Então, olha só, vamos lá então. É, essas informações então a gente vai ter que guardar em algum lugar, né? A gente vai pegar a do array, só que ela não vai ficar no array para sempre, porque a gente coletar essa informação no array vai ser muito trabalho. Então, vamos já passar ela para uma variável de instância, porque vai ficar mais simples de trabalhar. Então, eu vou pegar aqui o personagem e criar duas variáveis que vão guardar as informações coletadas no array. E as variáveis então são uma para o input que ele, que ele vai usar. Teclado ou Gamepad 0, 1, 2 ou 3 E também qual personagem que ele escolheu Se foi o Mike, se foi a Tina, enfim Então aqui vai ser o personagem, tá? Que foi escolhido Então realmente é o objeto personagem que tem uma variável chamada personagem Tá? Mas faz sentido, tá? É, mas se você quiser colocar outro nome, por exemplo Personagem Underline Selecionado Vai ficar diferente, você que sabe, tá? Mas eu achei legal assim É uma variável de número, tá bom? E você pode colocar então mais uma Que vai ser a variável input, que é uma variável de texto, que nela então vai ter keyboard, vai ter GP de 0 vai ter o que for preciso, ok? Então dá um OK e pronto, feito isso aí, show de bola. Agora vamos aqui pro e personagem colocar é, essa variável para funcionar. Então a primeira coisa que a gente vai fazer nessa repetição, que eu já expliquei por que é repeat input times, a gente vai primeiro é, vir no sistema, colocar uma ação do sistema create object. O objeto vai ser o personagem. Que é então o objeto é, realmente esse que a gente quer criar? Né? O objeto que tem todas as informações do nosso personagem, do jogador ali. Layer vai ser o Layer Game. A posição X vai ser uma posição aqui que eu achei legal, que é 60 e vai ser vezes LoopIndex mais 1. Um. 60 vezes loop index por quê? Porque se eu colocar uma posição fixa, né, por exemplo, criar na posição X, 60, ele vai criar os quatro jogadores, ou os dois, ou os três, se tiver mais de um jogador no jogo, nessa mesma posição. Então o jogo ia começar com todo mundo coladinho e não ia ficar muito legal. Então eu coloco esse vezes loop index mais um, porque o loop index ele pega é, em qual posição do loop ele está. Então, por exemplo, a primeira repetição é, do repeat... Vai ser o loop index vai ser igual a zero, a segunda repetição vai ser igual a 1, um. a terceira igual a 2, e por aí vai, certo? Dependendo de quantos repeats você tiver. É, então, eu coloco o loop index mais um, porque se eu não colocasse mais um, o primeiro jogador ia ser 60 vezes zero, né? Porque o loop index a primeira repetição é zero, então ele ia acabar sendo criado na posição zero e não ia ficar muito legal, tá bom? Então, por isso, eu coloquei esse mais um, tá? E o Y vai ser 146, um Y fixo mesmo, porque como o X já vai variar, o Y pode ser o mesmo, tá? Então se eu vier aqui, ó, seção de personagem e der um play, eu dou essas piscadas aqui de vez em quando porque a lente incomoda, tá? Então eu não tô aqui piscando secretamente para você para passar um sinal, tá? Se você tá pensando isso, é só realmente porque a lente incomoda às vezes, eu uso lente de contato, né? É, e às vezes incomoda. E olha só, então tô aqui, ó. Tu viu que eu fiquei na posição é, 60 no X60, certo? E agora então eu vou colocar dois jogadores e olha o que vai acontecer. Ele criou dois, olha só o espaçamento entre eles, certo? Mas é claro que vai estar totalmente bugado, né? Porque o nosso jogo ainda não está preparado para funcionar com vários jogadores, tá bom? É, então, beleza, isso aí foi feito. Agora o que a gente vai ter que fazer é colocar realmente as informações que a gente pegou lá na seleção de personagem, o input e o personagem, e colocar então nesse personagem que acabou de ser criado. Certo? Então eu coloco uma ação aqui, vem no personagem e vamos setar então os valores das variáveis. Então seta o valor aqui, primeiro do personagem e o valor vai ser então loop index, porque a primeira repetição vai ser a repetição 0, a segunda vai ser a repetição 1, um, então é como se ele fosse criar em ordem os jogadores. Então primeiro ele vai criar o jogador 1 um, e colocar então as informações do jogador 1. Um. Mas, perdão, não é só loop index, tá? Ele não vai colocar o valor zero aqui nesse personagem. Ele vai colocar, na verdade, o jogadores, pegando então do array, né? Que eu falei que a gente vai pegar do array. Ponto at. E a posição, então, vai ser loop index. Ele não vai pegar o valor loop index. Ele vai pegar o valor é, que está na posição do array que é igual ao loop index. Então, o primeiro jogador a ser criado, ele vai criar um personagem e vai colocar na variável personagem desse objeto que acabou de ser criado é, o que estiver na posição 0 do array, porque está na primeira repetição. O segundo personagem vai ser então criado, é, ele, o loop index é 1, um, então ele vai colocar então, o que estiver na posição 1 um do array e por aí vai, entendeu? Então, o loop index para repetições ele é uma, uma expressão muito genial. Porque ele vai te ajudar muito nessas coisas de diversificar o que acontece, né? Dependendo do, de, da, de qual posição da repetição que está. Certo? Então pode servir para você criar. É, repetir tantas vezes uma coisa. Só que cada vez cria um negócio em um espaço diferente. É Usado para, por exemplo, criar. É, sabe aquela coisa do Bomberman, né? Que você vai criando lajotinhas entre espaçamentos? Você repete várias vezes, mas primeiro repete nessa posição, depois nessa. E você pode usar o loop index para isso, né? Então você vai multiplicando por loop index o valor para realmente ir criando espaços diferentes, porque a cada repetição o loop index vai mudar, certo? É, mas não é só loop index também. Eu vou pegar isso aqui ó, e colocar mais um. Mais um muito simples, porque o loop index ele começa em zero. E também ele, nesse valor aqui, né, na primeira posição, quer dizer, na primeira posição, não, né, na segunda posição, vírgula 1. Um. Perdão, gente. Porque ele vai pegar então na posição X loop index. Só que não é na posição X somente a posição X. Porque na primeira casinha é, do array tem a informação do input, né? Keyboard, Gamepad zero, como você viu lá anteriormente que eu mostrei. Então, na verdade, a informação sobre o personagem está na segunda casinha. Que a gente coletar dessa casinha, então, a gente coloca na posição 1 do Y. Certo? Então aí a gente vai pegar o número que foi colocado lá. E a gente coloca esse mais um, por quê? Porque lá a gente salvou no Array as posições é, dos frames, né? A gente salvou o valor dos frames da animação. Então aqui, ó, nessa animação... Salvando aí, beleza? Aqui nessa animação, ó, o Mike é o valor zero. Então aqui, se o cara pegou o Mike, salvou o valor zero. Só que na variável personagem tem seu valor 1. Um. Então para isso, a gente vai somar 1 um no final, certo? Então o 0 vai virar 1, um, 1 um vai virar 2. isso vai fazer, então, que a gente consiga tocar a animação certa... Aqui né, porque o Mike olha só, ele é as animações 1 e não 0, entendeu? Então por isso a gente soma um ali para ficar certinho, parelho com o que a gente vai fazer com as animações. Então agora você pode copiar isso aqui ó, e trocar então o personagem por input e colocar então somente o loop index tá, porque aqui não vai ter é, a posição y, realmente é só a posição normal do loop index, como eu mostrei aqui rapidamente, só para você relembrar né, se eu vier aqui na seção de personagem e apertar Z. Olha só, aqui no Array Jogadores, a primeira posição, olha só, é Key B, né? Então, na segunda posição é que vai estar o valor do personagem. Então, por isso que aqui eu pego a posição vírgula 1, um, né? Que é para pegar aquela segunda casinha. E aqui no Input eu pego somente a posição normal X do Loop Index, tá bom? E no Loop Index, novamente, porque primeiro vai ser o 0, depois o 1, um, depois o 2. Sempre criando em ordem para pegar realmente a posição certa do Array. Né? o primeiro jogador, a gente quer que as informações Colocadas nas variáveis, sejam da Primeira posição do array, né? E não da segunda, então por isso que a gente vai fazer em ordem Assim, usando o loop index Certo? Então isso aí tá pronto, criadinho Então agora, olha só, se eu vier Aqui, né? de personagens Aperto, na verdade, debug Perdão, vamos com o debug Eu venho aqui, então, ó seleciono o personagem com o teclado E pego o segundo personagem Se eu vier aqui nesse personagem que eu que foi criado. Olha só, na variável é, personagem dele vai estar 2 porque eu coloquei a, a posição lá, o frame era 1, um, só que mais um fica 2. E put aqui, b como ele pegou do array. Beleza, então é isso. Espero que tenha entendido. Se não ficou entendido, me mande uma mensagem nos comentários aí ou no, no e-mail. E tudo mais é que eu te respondo, tá. Tá, beleza, feito isso aí, show de bola, agora podemos seguir em frente. É, criamos aqui então isso aqui. Só que nós temos então essa informação né, do input do personagem. O input a gente vai utilizar numa próxima aula que é pra fazer realmente o personagem específico se mover somente com o input certo. Só que o personagem que a gente tem aqui, a gente já pode utilizar aqui no nosso controlador de animações. Porque esse E underline 4 aqui, ó, pode se trocar então por um E underline. E também de novo por mais um E. Personagem.personagem personagem. Certo? O que você vai fazer então? Agora, olha só. Em vez de ser um valor aleatório que a gente coloca aqui no texto, o valor que a gente quiser colocar no texto, a gente vai pegar então o valor que foi salvo na variável personagem do personagem. Então, se ele pegou o Mike, vai ser as animações do Mike, porque ele vai colocar underline 1. Um. Se for a Tina, vai ser underline 2, vai tocar as animações certas. Se for é, a Beth, que é o 4, vai ser esse underline e o personagem a personagem, que vai pegar então o número 4 e fazer tocar as animações então que tenham o Adrenaline 4 no final, certo? Então pra você ver isso aqui em funcionamento, vamos dar um play e vamos colocar aqui então o terceiro personagem opa e olha só, tá aqui ele, ó sem as animações dele somente sem exceção né, porque esse Adrenaline 4 no final é, vai impedir que qualquer outra animação possa tocar, porque o personagem é esse, então não tem porque tocar outro Beleza? A não ser que tem alguma coisa errada lá nos nomes das animações. Certo? Vamos lá então. Tem mais uma coisa que a gente tem que mudar sobre esse personagem. Que é aqui, ó. No grupo Ataques. Nesse lugar que a gente cria o Hitbox. Tem que colocar também, ó, O E underline. E personagem.personagem. Para .personagem, criar então o Hitbox, né? Colocar no Hitbox a animação do personagem, certo? Então, com isso, a gente conclui a parte de realmente é, incorporar uma coisa na outra. Agora, realmente, o que você fizer aqui vai ser passado diretamente para a fase. Você vai criar um personagem baseado nas coisas que você colocou, que você selecionou o input e o personagem que você escolheu aqui na seleção vai ser passado aqui para a fase. Show de bola, né? Então, agora, realmente, o que a gente precisa fazer é fazer funcionar é, a diferenciação entre cada personagem porque como eu falei na aula passada eu vou querer fazer que cada personagem tenha combos diferentes e também que esses combos tenham é, iniciação tenham uma colisão em um frame diferente e que também causem danos diferentes e que tenham combos maiores e combos menores que os outros então o personagem 3, né que é esse daqui ele vai ter um combo de 3 hits enquanto essa aqui ó vai ter um combo de cinco hits então a gente vai ter que então, fazer isso aqui nessa aula né de desde o tamanho dos combos com alguma variável e tudo mais e também colocar o dano causado de cada ataque para cada personagem, né? Tem que ser diferente para cada um, não pode ser o mesmo para todo mundo porque senão vai ficar sem graça, porque daí não tem diferença, né? É, de um personagem para outro. É como se todas as fossem iguais, só muda realmente a animação, daí não tem graça. Então, gente, para fazer isso a gente vai mexer novamente no array ataques personagens. ou mais aulinha para usar o array, hein? A gente está usando o array nessa aula de novo. Cara, o Array eu sou apaixonada por eles, eles são muito bons. Tá nessa parte aí de informações demais, né? Quando a gente tem informações demais, eles salvam a nossa vida. Como tem aqui no Inimigos, né? Essa parte aqui dos ataques dos inimigos. E também aqui no personagem, com os ataques do personagem. Se não fosse pelo Array, a gente teria aí muito trabalho, né? Com variáveis e tudo mais. Então o Array realmente salva a vida nessa parte. Basta você entender como eles funcionam pra você poder utilizar, usufruir deles, né? Então, para começar aqui a mexer de novo nessa parte, eu vou, claro, recapitular como é que isso aqui funciona, né? Então, olha só, a gente criou esse array para funcionar somente com o personagem, certo? Tanto que você vai ver que o nome dele é ataques personagem, com m é, singular, né? Não é gens. É, diferente do inimigo, né? Que é inimigos, porque vai ter mais de um. Então, quando eu fiz esse array aqui, eu pensei realmente nele para somente um personagem. Então, por isso que você vai ver aqui que não tem muito espaço para você colocar mais coisas, a não ser que você utilize posições 7, a posição 8, 9, 10 e vai ficar um negócio meio feio, né? Então, gente, para realmente funcionar isso aqui bem, a gente vai ter que re, é, reestruturar o nosso array, modificar essas posições: 1, 1, 1, 2, 2, 1, 2, 2. Para abrigar um, um novo slot, né? um novo espaço de informações, que no caso então, vai ser o espaço do Z. Né? que Pra gente colocar então, de qual personagem que a gente está falando. Então tá, vamos entender primeiro, é, relembrar né, o que, que isso aqui significa. Primeiramente, temos aqui o primeiro valor e o segundo. Né? É, como isso aqui foi feito só para o Mike só para um personagem, é, nenhum desses valores aqui, nem o primeiro, nem o segundo valor, são para dizer que é o Mike. Porque todo esse array é feito só para o Mike. Então, nenhuma informação é pra dizer que é o Mike ou é o outro cara. Tá? É sempre pro Mike. É, então, a primeira informação, ela quer dizer o ataque que está sendo dado. Então, aqui o ataque 1 é o primeiro ataque do combo. E olha só, se você for ver aqui então o Mike, olha só, ele tem 4 ataques: ó, ataque 1, 2, 3 e 4. E o ataque de transformação: ó, ataque 1 transformado, ataque 2 transformado. Então, esse ataque 1, um, esse 2, esse 3 aqui e esse 4 se referenciam aos ataques destransformados. Enquanto o 5 e o 6 se referenciam aos ataques transformados, ok? E o que, que é esse segundo valor? Esse 1 um aqui é o que eu quero dizer sobre esse ataque. Então o 1 um é o ataque, né? o primeiro valor é o ataque, e o segundo valor é o que, que eu quero dizer, qual a informação que eu estou colocando ali sobre esse ataque que está ali na frente dele. Então, no caso, o valor 1, um, né, daí isso aqui foi inventado, né, o valor 1 um quer dizer, então, o frame que inicia a colisão. Então, isso aqui, essa, esse valor quer dizer o seguinte, o, o ataque 1, um, é, o frame que inicia a colisão no ataque 1, um, é o frame 2. E o valor 2 é o dano que esse ataque causa. Então, o dano que o ataque 1 um causa é 2. O frame que acontece a colisão do ataque 2... É igual a 2, é o frame 2. O dano que o ataque 2 causa é 4. O frame que inicia o ataque 3 é 2. É o frame 2. O dano que o ataque 3 causa é 8. É, o frame é, em que o ataque 5 acontece é o frame 1. Um. No caso, o primeiro ataque transformado e aqui é o segundo. Né? E o dano que o ataque 5 causa é 24. Certo? É assim que funciona, muito fácil de ler, né? Mas agora, então, né, a gente vai ter que incluir mais uma camada que vai ser super simples também, tá? Não fique com medo, não fique preocupado pela quantidade de informação que tem, porque a leitura é só essa mesmo, é facinho, tá? A gente vai, então, olha só, copiar isso aqui tudo. Na verdade, não, não vou copiar não, tá? Vamos deixar assim mesmo. E vamos clicar duas vezes e vir aqui em Back e vir aqui, então, em 7XYZ e colocar então, ó, esse 1 um e 1 um para baixo, então o 1 um, que seria o y vai para o z. E aqui o primeiro x vai ser qual personagem que eu estou falando? Então, no caso, como vai ser o Mike aqui, vai ser realmente o personagem 1, um, tá bom? E o valor vai ser 2, porque é esse mesmo, você percebeu? É o mesmo, é a mesma ação, só que eu só incluí o z para incluir mais uma informação, que é então, é o frame que é o frame que acontece a colisão no ataque 1 do personagem 1 é 2. É o frame 2, entendeu? Então aqui, ó, eu vou de novo voltar, né? Vou ver aqui no 7XYZ. É, o 2 vem pra baixo e o 1 vem pra cá. E é 1 aqui porque é o personagem 1, né? E o valor então é 2 também, certo? É 2. Então olha só, eu é só incluí mais uma informação, mas a leitura é a mesma. Então, ó, o dano que o ataque 1 do personagem 1, que é o Mike, causa... É 2, certo? Então, vá, continuando. De volta, x, y, z. Aqui vai ser 2 e vai ser 1. Um, e o x é 1, um, tá? Porque é o personagem 1. Um. Sempre o personagem 1 um por enquanto. Depois que a gente vai mudar o x. E o valor aqui, então, é 2. Tá bom? Então, olha só. Vou de novo, de novo explicar daquele jeitinho para você não perder o foco. Para você não perder a linha de pensamento. Então, o frame em que acontece o dano do ataque 2 do personagem 1 um, é o frame 2. Certo? Voltando pra cá. De volta, XYZ, é 2, 2, personagem 1, um, e aqui é 4. Certo? Então aqui você já sabe o que, que é. É o dano, tá aqui 2, personagem 1, um, é 4. Então agora vamos lá mais rapidinho. XYZ, aqui vai ser 3, vai ser 1, um, personagem 1. Um. E, o, e o frame aqui é 2. Certo? De volta aqui. Fica duas vezes, back, bota aqui no XYZ, né? Porque a gente vai colocar uma camada a mais para decidir o personagem. Aqui vai ser 2 para baixo. E aqui vai ser 3. E aqui vai ser o 1. Um, o x é sempre 1 um por enquanto. E o valor aqui é 8. Beleza. Então aqui a gente pode voltar. x, y, Aqui vai ser 4 e vai ser 1, um, personagem 1. Um, e o valor aqui então é 3. Então a gente pode voltar. x, y, z. 4 aqui, 2 aqui, personagem 1. Um, e o valor aqui é 12, né? É 12. Legal. Então aqui podemos voltar. É, vai ser 5, 1 um e 1. Um. Aqui vai ser 1, um, aqui vai ser 5, aqui vai ser 1 um, e aqui vai ser 1. Um. O valor é 1, um, como eu peguei ali já, já lembrei agora. Então a gente pode voltar de novo. Você vê, eu tô colocando, eu só estou mudando realmente, de forma que coloque esse 1 um na frente, certo? Espero não seja confuso aí pra você. A gente tem Z, coloca 5, 2, 1, e aqui vai ser 24, que danão, hein? Tá, aqui vai ser 6, vai ser 1. Um, 1 um, e vai ser 1 um aqui. E aqui então a gente volta, x, y, z. Aqui vai ser 6, aqui vai ser 2, aqui vai ser 1 um, e aqui vai ser 24 de novo. Perfeito. Então o Mike foi reformulado em outros moldes. De uma maneira então que a gente coloca uma informação a mais na frente que possa nos dizer quem é o personagem que está em questão é, nessa, nesse valor aí do array. De quem é esse valor aqui, né? qual é o personagem que tem esse valor. Então é claro que não vai funcionar mais as coisas, né? se porque a gente colocou isso aqui no array, só que ele não vai automaticamente trocar todos os eventos que a gente tem utilizando esse array. Então se a gente vier aqui então nos ataques, ó, e aqui no is atacando tem aqui onde esse else, um evento, tá aqui no is atacando, else transformado, não está transformado. Temos esse evento aqui, ó, que esse é o evento que ele faz então a comparação é que ele pega então do array a informação de qual frame que acontece o dano, certo? Esse é o evento que faz essa essa coleta, né? esse resgate da informação para utilizar ela nesse caso aqui. Então ele vai pegar realmente pegar que o frame é aquele que está naquela posição. Só que olha só, esse essa expressão aqui de array.et, que a gente já utilizou várias vezes, ele tem aqui ó, o valor x que vem até aqui e depois tem uma vírgula que separa o valor x do valor y. Então, isso aqui é um array.at que é uma expressão que está pegando por enquanto só um valor x e y, ele não está pegando um valor z também. Então, a gente tem que reformular ele para que ele pegue também um valor z, certo? E para fazer isso, então eu vou colocar aqui ó, personagem, .personagem na frente e colocar uma vírgula e pronto. É, agora, então, é, ele vai pegar o ID do personagem. E colocar na primeira posição do Array. A segunda posição ainda é o ataque do personagem. Que a gente vai ter que mexer um pouquinho nisso aqui ainda. Mas a gente já vai chegar nisso. Né? Então agora o valor Y. Né? O que era o valor X antigamente. Se tornou o valor Y agora. Porque a gente colocou aquele valor na frente. Que é qual personagem que eu estou falando. E agora então o valor Z. É é, é o valor 1. Né? Porque aqui então eu quero o valor 1. Que é o valor que me diz o frame que acontece o dano. Certo? Eu só coloquei então isso aqui na frente Porque a gente reformulou o nosso array Então tem que reformular também os eventos que resgatam informações desse array Tá bom? É, e esse int write aqui, ó, ele não funciona mais, tá? Isso aqui não funciona mais Porque esse evento aqui, ó, não serve mais Porque olha só Ele tá pegando nessa, nessa expressão aqui, ó, o int write, Ele pega então Da direita total do, do texto Hitboxes.animationName o último valor lá, só que esse último valor antigamente era o quê? Deixa eu dar um done aqui. Esse valor antigamente era isso aqui, ó. Esse 1 um aqui, né? Esse valor 1 um aqui. Só que agora o valor mais atrás, é, mais para direita do, do da animação do hitbox é esse aqui, ó. É esse um aqui. Então a gente tem que mudar. Né, a gente tem que mudar a nossa estratégia. Porque isso vai fazer o que? Vai fazer com que ele sempre pegue a informação é, do, da primeira posição y do array. Porque ele sempre vai pegar o valor 1 um com aquela expressão. Só que eu não quero que ele pegue esse valor 1, um, eu quero que ele pegue esse valor aqui, ó, que está um pouco tá antes do underline. Certo? E bom, para a gente fazer isso é muito fácil: é só a gente trocar então o hitboxes por personagem.estado. Ok? Porque o estado ele não conta aquele underline 1 na frente. O estado é só ataque 1, ataque 2, jump, idle. Ele não é a animação completa. Ele não ele não pega o t underline, não pega o underline 1 no final, o underline 2. O estado é somente realmente a ação que ele vai realizar. Então, com trocando isso aí, ele vai pegar somente é, o primeiro número, o número mais para direita, né? O valor, o o caractere mais para direita do estado. Então, se for ataque 1, ele vai pegar o 1, se for ataque 2, vai pegar o 2, em vez de pegar o que estava depois do underline que estava acontecendo com o nosso animation name, ok? Então, essas são as duas alterações que a gente tem que fazer é, nessas, nesses eventos aqui, tá? Então, você vem pra cá, nesse outro evento, e coloca então o personagem.personagem personagem na frente, que vai pegar então a ID do personagem é, pra pegar então a informação certa ali no array, coloca uma vírgula e troca então isso aqui por personagem ponto estado certo Done. prontinho então tem mais lugar para gente mudar essa informação que é aqui no e inimigos que tem aqui no nesse evento de ataque aqui ó nesse evento de colisão do inimigo com o hitbox do jogador e esse evento tem essa ação aqui ó subtrair a vida subtrair da vida do inimigo o que está na posição 2. do array né que é novamente seguindo aquela nossa lógica de que a posição 1. Um é o frame que vai é, você tem que entender o seguinte, ó. Esse valor aqui, ele não, ele não serve para nada se a gente não resgatar essa informação e utilizar de alguma forma em algum evento. É, esse 1 aqui só quer dizer colisão, né, O frame começa a colisão a partir do momento que a gente coloca esse é, ele pegar essa informação em um evento que faça isso, que é no caso que a gente está fazendo aqui. Ele realmente pega essa informação para utilizar como o frame da animação nessa posição aqui. Então, o segundo, né, esses valores dois aqui, esses Z2, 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 Z2 só serve para causar o dano certo no inimigo, é assim que a gente colocar realmente num evento, né? Então, o array sozinho não é nada, é só números, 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 números. Só vai servir para alguma coisa assim que você utilizar essas informações, né, em algum lugar. Beleza? Então, agora aqui no inimigos, eu coloco então a mesma coisa. Eu posso ter aqui então em personagem.personagem e trocar aqui o animation name por estado. Certo? Então ele muda então ele, ele vai então ser uma expressão igual aquela lá que a gente fez antes, só que em vez de ser o 1 aqui, vai ser o 2. Porque o 2 ele pega então os valores com Z2, que são então é, as posições do array que tem o valor do dano causado guardada. Entendeu? Então o Array é isso, cara. Ele guarda informação para você utilizar no futuro quando você tiver utilidade para isso. É, e se você esqueceu desse mais 4 aqui, tá? Esse mais 4 aqui é só para garantir que o ataque que vai ser, é, que vai pegar a posição do Array lá é do ataque especial, né? Do ataque transformado. Então, opa! Ah tá, faltou uma vírgula aqui, desculpa. Done. Então, aqui, ó. É, como isso aqui é um dano de ataque transformado, ele coloca o um mais 4 para que ele pegue então, ó o ataque um transformado, né? Ele pega o 1 do número do ataque, só que adiciona 4 para pegar então aqui, ó, a posição 5 e 6, que são então as posições no array que tem a formação do ataque transformado. Entendeu isso aqui? Você vê em mais detalhes lá na aula de transformação que foi lá que a gente fez isso aqui, tá bom? Beleza, isso aqui é só para realmente recapitular algumas coisas para você não ficar totalmente perdido, né? Se você esqueceu agora, só para relembrar rapidamente, né? Mas eu acho que isso é uma lembrancinha rápida, resgata na sua mente o que você viu na aula anterior. Certo? Certo, então isso aqui está pronto. Agora a gente pode, então, aplicar a mesma coisa nesse else, que é, então, o dano causado quando o personagem não está transformado. Que é aqui, ó, a mesma expressão, só que em uma posição diferente e também sem aquele mais 4. Porque aqui ele pode pegar o 1, 2, 3 e 4 certinho, sem somar o 4, porque senão ia bugar tudo. Então aqui vai ser personagem.personagem, personagem, vírgula na frente, né? E aqui troca para estado. Porque agora teve aquela alteração toda, né? De, de qual personagem que gente tá falando nos hitboxes. E então o animation name não funciona mais. E a gente utiliza então o estado. A gente podia também utilizar o mid, né? Uh, em vez da expressão right, podemos usar o mid, que ele pega realmente uma posição certinha no texto, mas eu achei isso aqui mais simples, tá bom? E eu vou usar isso aqui então. Done, certinho, show de bola, mas bem, gente, nosso array não serve de nada, né? A gente colocar, a gente tentar colocar mais informações nele se ele não tiver espaço dentro dele, né? Então é importante que você venha aqui ó, no array, ataque esse personagem e coloque o depth 10 também, porque dessa forma ele vai poder guardar também informações da posição Z. Né? Como a gente não queria informações do Z antes, a gente colocou só um, mas agora a gente pode colocar 10 aqui para ele realmente poder guardar as informações certinhas, tá bom? Então beleza, é, deixa eu só testar aqui para você ver que está funcionando. É, o Mike vai funcionar certinho os ataques dele, tranquilo, porque a gente realmente atualizou tudo. Então até esse ponto você deveria ter o Mike altamente funcional com esse novo esquema que a gente tem de ataques, ok? Então se você se você, por exemplo, tá bugando o mic nesse momento, você tem que refazer alguma coisa, tá? Volta aí na aula para ver alguma coisa que você perdeu, porque a partir de agora, então, a gente vai começar a colocar outras informações aqui no array para funcionar então, danos e ataques e frames diferentes para os outros personagens, tá bom? Então, ó, você pode pegar agora tudo isso aqui, ó. Clica no primeiro shift, clica no último e copia tudo, segura Ctrl e solta, para então agora a gente colocar informações com o X2. Ok? E essas então vão ser as informações da Tina. Beleza? Deixa eu colocar dois aqui rapidinho tudo só pra eu já saber bem certinho que vai ser tudo sobre a Tina pra eu não me confundir, tá bom? Então agora a gente pode realmente atualizar cada coisa que a gente quiser. Então primeiro vamos pegar os frames, tá? As informações com o Z1 pra saber então qual frame certo que a colisão tem que acontecer. Então vamos vir aqui na Tina e decorar Quais são os frames que acontece dano? Então a gente pode ver isso pela animação dela, né? Por exemplo, olha só aqui no soco, ó, O dano acontece quando o soco chega, certo? Então, se o soco não chegou ainda, não tem colisão. Mas assim que chega, olha só, no, no frame 2, aqui tem dano. Então, o primeiro ataque, o frame 2 é o frame que tem colisão. Então, aqui o segundo ataque é o frame é o frame 2 também, porque olha só, é assim que o punho, olha só, estica. Né, que acontece o dano. Certo? Então, 2-2. Dois, dois. Aqui vai ser então. Pode ser 2 também. Beleza? Pode ser 2 também. Porque é assim que o ataque chega na frente. 2-2-2. Dois, dois, dois. E aqui então, ó. Vai ser o 3. Porque é no 3 que o chute chega com força total. Então, 2-2-2-3. Dois, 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 Onde é que a gente coloca essas informações? A gente vem aqui então. Aqui é 2, beleza. Aqui ó, é 2 também. Informação 1 um do ataque 2. A informação 1 um do ataque 3 é 2 também. E a informação 1 um do ataque 4 também é 3. Tá certinho, igual o Mike mesmo. A tinta vai ser é, quase idêntica ao Mike, tá bom? Vamos fazer ela idêntica ao Mike? Realmente eles são como se fossem parecidos. Eles vão ter o mesmo, é, o mesmo número de combos no ataque. E também vão ter ataques com mesmas informações, tá? Só pra realmente ser assim, como se fosse o personagem super balanceado que é homem e super balanceado que é mulher, sabe? Só pra ter realmente uma inclusão de quem quiser jogar com homem ou mulher, poder ter um personagem totalmente balanceado para usar. Aí os outros a gente começa a fazer uma coisa diferenciada, porque um personagem vai ter três ataques no combo e outro vai ter cinco. Então tem que ter aí um balanceamento para mudar isso aí, né? Então olha só, a Tina vai funcionar certinho agora, é, as animações dela é, e causar os danos certinhos dela. Porque a gente já colocou aqui é, no nosso código as, as condições necessárias para funcionar o resgate da informação do array. Então agora é realmente só mexer no array. Só mexer no array colocar a informação aqui que tudo vai dar certo, tá bom? Só que uma coisa que eu vou ter que mudar, que eu lembrei agora, vai ser os frames do ataque, é, dos ataques transformados, tá? Então vem aqui no banco, vem aqui no, na tina e você vai ver que os frames são bem diferentes, então ataque 1. Um, acontece no ataque no frame 2, ó. Que o, a, a garra chega bem na frente. E o ataque 2, olha só, acontece o dano bem diferente, ó, Acontece aqui ó, no frame 4. Olha só, é aqui no frame 4 que acontece o dano. Então o ataque 1 um é no frame 2 e o 2 é no frame 4. Então 2 e 4. Então vem pra cá pro personagem. E aqui, ó, no 1, um, você coloca 2. Era 2? Tô me confundindo. Acho que é 2. E aqui é 4. Beleza? Então, se a gente pegar a Tina agora, deve funcionar tudo certinho. Então, vem aqui para o personagens. Run Layout. Vamos testar a Tina, então. Olha só. Primeiro ataques normais, né? Ó, tudo certinho. Corrigi no frame certo. Tranquilo. Olha só. Show de bola. Show de bola. Então, agora se eu vier aqui, ó. E transformar. Chega mais, galera. Vamos ver os danos. que ele lá continua fugindo. Ó do frame certo. Ó, você vê que demorou bem mais do que demora no ataque do Mike para chegar o dano, né? Ó, é no frame realmente bem na frente. Show, show de bola. Legal, tudo certinho, então. Então agora a gente pode prosseguir para o então, pro próximo personagem e esse vai ter umas grandes diferenças, né? Porque a gente vai fazer um combo diferente nele que vai ser um combo de três hits, tá bom? Então a primeira coisa que a gente vai fazer vai ser realmente mudar as animações dele tá, então vem aqui no banco e vem aqui no nosso personagem e vem aqui no John e pega. Então, olha só: o ataque 2 você tira, tá deleta mesmo. O ataque 3 vai virar o ataque 2 e o ataque 4 vai virar o ataque 3 porque ele é um personagem que vai ter um combo de 3 hits em vez de um combo de 4 hits. Isso é essencial. Não é essencial, mas é uma coisa que eu que resolvi fazer assim, para você poder ver como é que o jogo funciona com combos diferentes, porque você pode querer no seu jogo ter personagens com combos diferentes, não todo mundo ser combo de 4 hits, né? Então, para esse caso, eu quero mostrar para você como é que se faz, para você entender isso aí. Então, ó, mudei isso aqui. Agora eu posso vir na batch olha só. E eu posso duplicar então o ataque 2. Eu posso renomear o ataque 4 para ataque 5. Posso então copiar aqui. Pra cá e renomear, copiar, não, tá puxar mesmo. E o ataque 4 então vai ser esse. Então agora a Beth tem um combo de 5 hits, porque ela é uma ninja então ela é mais rápida tem um combo maior, enfim, tá bom. E qual é o balançamento necessário nisso aí? Ela vai ter que causar um pouco menos de dano em cada hit, certo? Porque ela vai ter mais hits no combo, e da mesma forma o John vai ter que causar um pouco mais de dano em cada hit, porque ele vai ter hits, é, um vai ter menos hits no combo, certo? E então também vai requerer que a gente faça uma alteração aqui nos hitboxes. Então vem para cá, vem pro John, duplica o ataque deleta o ataque 2, troca o 3 por 2 e troca o 4 por 3. Por e vem aqui na Beth, renomeia o ataque 4 para ataque 5, duplica o ataque 2, renomeia para ataque 4 e cola e puxa para cá. Show tranquilo isso aí, né? Então agora vamos lá fazer realmente as informações no array e depois a gente adapta o nosso código para funcionar isso aí, tá bom? Então vem aqui então no e personagem e copia tudo que você tem sobre a Tina, puxa para cá, troca todos os dois por três, tá? Você pode, olha só, rapidamente apertar enter 3, enter Enter 3 enter para baixo. Enter três, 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 enter, para baixo. Enter 3 enter para baixo. Quando eu falar mais rápido, eu sempre me enrolo todo. Enter três, enter para baixo. Enter três, enter para baixo. Enter três, enter para baixo. Tipo uma música bem legal, né? Só que não tão legal assim. E você pode então tirar, ó, esses dois últimos. Não precisava nem ter feito entre 3 e 3 para baixo, é né? só você deletar mesmo porque só, tem, só precisa de 5 espaços no array porque o John tem um ataque a menos, então, como cada espaço no array é sobre cada ataque, ele tem um ataque a menos, então vai ter menos espaços no array dele, certo? Então, aqui significa o ataque 1, ataque 2, ataque 3, e aqui o 4 vai ser o primeiro ataque transformado e o 5 o segundo ataque transformado, beleza? Legal. Então agora vamos então, fazer essas informações aqui no jogo. Né? Vamos colocar então o primeiro soco como se fosse fraco mesmo. Vamos primeiro pegar os frames, tá? que é mais fácil. Então aqui no John você tem então o ataque 1. Que ele tem então a colisão no frame 2. Ó, aqui acontece a colisão. Frame 2. Frame 3 e frame 2 também. Tá? 2, 3, 2. Então vem pra cá pro e personagem. Então, aqui é 2, aqui é 3. Você pega pelo Z1, tá? Se tiver Z1, é a informação da colisão. E aqui vai ser 2 também. Perfeito. Então, agora os frames do transformado. Vem aqui. Olha só, aqui no John. Então, gente, esse aqui, ó, seria um ataque que caberia fazer múltiplos hits, né? Porque, olha só, ele tem um hit aqui, um hit aqui, aqui aqui. Só que eu não vou fazer isso porque realmente é, vai muito além, tá? vai muito além, mas se você quiser implementar isso aí no futuro, você consegue, eu tenho certeza que com o array você consegue adaptar ele também a incluir múltiplos hits no seu ataque. Mas eu não vou abranger isso aqui no curso porque já vai ser muita coisa, vai ser coisa demais e já tem coisa demais, né? Então olha só, eu vou colocar a colisão, ó, nesse frame aqui, ó, que é um frame meio neutro, que acontece então um dano aqui e aqui, certo? Então quando ele chegar nesse hit, nesse frame aqui, ele vai causar o um dano. Então frame 5 e aqui vai ser o frame quatro tá bom? Então 5 e 4, então vem pra cá e aqui no 4, então aqui vai ser 5 e aqui vai ser 4, perfeito! Espero que você já tenha pegado o jeito aí de manipular o seu array e se você não pegou, assista a aula de novo, veja também novamente as outras aulas sobre array, você pode pegar então o jeito com aquelas aulas lá, tá? Porque lá realmente a gente, a gente formula o nosso array, então lá eu me preocupo mais em explicar detalhadamente que funciona, como é que funciona o no nosso jogo. Mas aqui como já tem tudo formado, eu já presumo que alguma coisa você já saiba, porque você já assistiu aquelas aulas lá, tá bom? Então por isso que eu não sou tão explicativo nessa aqui, mas eu tô detalhando o máximo que eu puder sobre as alterações que a gente tá fazendo aqui. Beleza, então vamos lá. Agora que você fez isso aí, vamos pensar então como é que a gente balanceia os danos, tá bom? Eu pensei da seguinte maneira, ó. O ataque 1 é um soco normal, certo? É um soco tranquilo. E o ataque 2. É uma fucking cabeçada. E uma cabeçada machuca, né? Porque a cabeça é dura normalmente. Então, eu pensei em colocar o, o ataque 2 como o mais é danoso. É, mais danoso. Então o ataque 2 vai causar 12 de dano. Então você vai ter um, um soquinho que dá 2 de dano para iniciar o combo. E depois um 12 direto de dano, tá bom? E como o ataque 3 é um ataque com hitbox muito grande, ele pode ser então o ataque com. 8 de dano, pode causar um pouco menos do que o segundo, porque ele tem um hitbox muito grande, tá bom? Aí você pensa, bom, mas se você for fazer a matemática, é, você não vai ter o um mesmo dano que os outros, né? Porque ele causa 2 mais 12, mais 8, vai dar 22. E se você pegar aqui, por exemplo, o Mike, ele causa é... ele causa 2 mais 4, mais 8, mais 12, que dá 26. Opa, Marcos, tá errado isso aí, hein? Bom, mas o que eu levei em consideração aqui também são outras coisas. Eu levei em consideração que um combo de três hits também ele tem a vantagem de encerrar mais rápido. Então ele tem o um knockback mais rápido de acontecer. Então você se desprende do combo mais rápido. E também por ser um combo de menos hits e de ter ataques rápidos nele também é, é um combo que causa dano rapidamente, diferente do combo do Mike que até você chegar no combo no dano total você tem que chegar no último hit que vai demorar mais tempo e também ele tem hitboxes maiores tá bom eu levei em consideração para fazer esse balanceamento tá eu não não planejei muito isso você pode achar uma outra solução para isso tá porque realmente eu não pensei muito sobre isso é só uma coisa assim mais é, pensada na hora sabe realmente só fazer aqui o esquema que dá certo e você vê os detalhezinhos menorzinhos tá é, beleza isso aí tá pronto então agora o dano eu pensei o seguinte: ó, o dano para ataque 2 é um pouco menor porque ele tem um hitbox enorme, tá bom? E o dano do ataque 2 vai ser tranquilo, tá? Então o ataque transformado, o primeiro ataque transformado vai ter um dano um pouco menor porque tem um hitbox enorme que abrange o corpo inteiro. E esse aqui vai ter um dano 24, tá bom? Então agora vamos copiar novamente a Tina aqui para a gente fazer. É, pode ser também. Não, vamos pegar a Tina, vamos. Porque o John está com 5 hits. Ele está com 5 com espaços no Array, né? Com 5 categorias de ataques no Array. Então tem menos. Então vou pegar a Tina porque ela tem mais e vai ser mais fácil de copiar para a Batch. Então eu copia tudo da Tina, do 2 até o 6, né? Então, até onde começa o 2 e onde termina o 2. E copia pra cá. E troca então todos os 2 Por 4. Enter quatro, enter, para baixo. Enter quatro, enter, para baixo. Enter quatro, enter, para baixo. Enter enter, para baixo. Enter enter, baixo. Foi para baixo mais. E agora você pega então esses dois últimos e copia. E troca então esses seis por 7. e esses seis por 7. Porque enquanto o John tem cinco categorias de ataques no array dele, a Beth tem sete. Porque ela tem os quatro ataques normais que o Mike e a Tina têm, mais os dois transformados, e tem ainda mais um ataque no combo básico dela, ok? Então por isso que ela vai ter então ó, do 1 um até o 5 com um ataque normal e os 6 e os 7 ataques transformados, tá bom? Então tá, agora vamos pegar então o um balanceamento dela, mas primeiro fazer os frames, né? Então aqui a Betty, vamos pegar ela, é, vamos pegar ela, nossa tá, ataque 2, ó. Frame 2, é frame 2 também, frame 2 também, na verdade, frame 1, um, será? 2, 2, 2, tá, 2, aqui é frame 2 também e aqui é frame 3, então é tudo 2, só o último que é 3, tá bom? Então vem pra cá, é 2, 2, 2, aqui é 2, e o último é 3, você se baseia assim pelos que tem o Z1, tá bom? Porque o Z1 é a informação sobre o frame da colisão. Então agora vem então para os transformados, né? Vem aqui para Betty. é o ataque 1. Olha só aqui, ó. É, acho que o é o 2, né? Frame 2. E aqui olha só, ele tem esse giro que seria então um ataque de múltiplos hits. Só que eu pensei, esse giro pode ser só um show off e o dano realmente está no ataque 10 ou melhor no frame 11. Então é como se daqui até aqui fosse só para pegar a força e o frame 11 dá o dano. Eu posso estar errado, você pode fazer como você quiser, tá? É assim que eu vou fazer, tá bom? Então aqui vai ser o frame 2 e o frame 11 pro ataque 2. Beleza. Então, é, aqui vai ser 2 e aqui vai ser 11. Show de bola. Agora os danos. O ataque 1 vai ser 2, aí o ataque 2 vai ser 4, como o ataque 4 é igual o ataque 2, né, porque a gente pegou o ataque 2 e, e duplicou para fazer o ataque 4. Então ela vai dar um soco, aquele soco né, com as duas mãos, o soco alto, o chute e depois o soco alto de novo. Não faz sentido o soco alto dar danos diferentes, então o ataque 4 vai ter o mesmo dano do ataque 2. Tá bom? Então aqui vai ser Vai ser o que? Vai ser 8. Então isso aqui vai ser balanceado, tá? vou fazer realmente balanceado, totalmente balanceado. Tá? Como vai ter um ataque a mais que dá 4 de dano, eu vou tirar um pouco mais de dano do último do último ataque, sabe? para fazer uma coisa balanceadinha. Mas enfim, você faz como você quiser, né? Eu, como eu falei, é uma coisa assim que eu faço meio por cima, realmente porque o que importa é a informação sobre o array. Balanceamento do jogo fica por sua conta. É, aqui então, ó, é um ataque super rápido, que tira 12 de dano. E aqui um ataque super lento que tira 36. Então vou compensar o 12 a menos do outro para colocar mais nesse. Tá? Só uma coisa super rápida aqui pra fazer. Mas bem, você já sabe o que vai acontecer, né? Se eu vier aqui dar um run layout e apertar Z e pegar o John, como é que vai ser o combo dele? Não tem ataque 4. Olha só, ele dá uma travada. Eu tô apertando X direto. O último ataque ele empaca porque não tem ataque 4 para dar. Certo? E a Betty, ela vai acontecer o quê? Ela vai, ela vai, parar o combo no último, no ataque 4. Sempre deveria ser o ataque 5, que é aquele, aquele Hadouken, né? Só que então, por que isso não acontece? É óbvio, né? Porque a gente não fez acontecer. A gente só colocou informações no array. Não tem como é de esperar que aconteça alguma coisa, né? Porque o combo máximo aqui no personagem tá como 4, certo? E o John empaca, porque ele não tem o ataque 4 para dar. E a Beth vai até, não vai até o 5, porque só chega até o 4 pelo combo máximo pela nossa programação. Então eu vou vir aqui no Instance Variables e criar uma nova variável, que é o combo máximo padrão. E colocar essa variável aqui junto com as outras sobre combo, tá bom? Então aqui, antes, depois do combo timer, vai ter essa variável aqui, tá bom? É, e essa variável, então, vai fazer o que? Ele vai fazer... Ele vai guardar nessa variável a informação sobre qual é o combo máximo padrão desse desse personagem. E por que, que isso é importante? Porque se eu colocar somente o combo máximo, o que, que vai acontecer? O personagem se transforma e transforma o combo máximo em dois, né? Porque, olha só, quando a gente transforma o nosso personagem, ele... Ele coloca, olha só, o combo máximo em 2. E se a gente vier aqui, então, ó. E transformar, ele se torna 4 de novo. Então, por isso que eu preciso de mais uma variável para guardar qual é o combo máximo do personagem padrão. E com essa variável aqui, que eu vou colocar então nessa posição para ele voltar ao valor certo. Beleza? Então, se eu vier aqui para cima e aqui ó, nesse repeat input, eu posso colocar um subevento e comparar então qual é o personagem que foi colocado. Tá? Então, personagem compara a variável e ver se, é, se o personagem é igual a 1, aperta Y e copia, e coloque que isso é igual a 2 também. Então, se for o personagem 1 e 2, que é no caso o, o Mike e a Tina, eles têm o combo padrão, então os dois vão colocar na variável deles, né, a variável, você dá o valor de combo máximo para 4, e combo máximo padrão para 4 também. Certo? Então se o personagem que foi setado aqui nessa repetição For o 1 ou o 2, que é o michael ou a Tina Coloca o máximo em 4 e o padrão em 4 também Então você copia isso aqui então 1, coloca que isso é igual a 3 e se, e se for então o personagem 3, que é o John Você coloca o máximo em 3 E aqui em 3 também, né? Pra colocar o máximo e o padrão em 3, tá bom? E agora você copia de novo, e se for a Betty... Você coloca aqui em 5 e aqui em 5 também. Legal? E agora então falta mais algumas coisas. né? Primeiramente, deixa eu vir aqui na transformação e já alterar aquilo que eu falei que é alterar, que é então o combo máximo de volta aqui ao 4. Esse 4 não é 4, né? Na verdade, tem que colocar de volta ao personagem. Ponto, combo máximo padrão. Porque se ele for o Mike, ele volta para o 4, se for o John, volta para 3, e se for a Beth, volta para o 5. Certo? Só que tem mais lugar para alterar. E esse lugar é nesse espaço aqui, onde a gente já mexeu, que foi na nossa expressão do array para pegar a posição é, onde tem a informação sobre o frame de colisão do ataque. Então, ó, nesse espaço eu coloquei ó, um mais quatro. E esse mais quatro ele serve para o Mike e para Tina, porque o Mike e a Tina tem um combo de quatro hits. Então, olha só, o ataque transformado um ele pegaria então a informação 1 do Array, só que na informação 1 nós temos o ataque 1 padrão. Então, para diferenciar as duas, eu somei 4 no valor, para então pular ó, o ataque 1 padrão, ataque 2 padrão, ataque 3 padrão, ataque 4 padrão, e chegar então no valor 5. E nesse valor 5 então, é o quê? É o 1 com mais 4. Só que esse mais 4 serve para o Mike e para a Tina, porque eles têm um combo de 4 hits. Só que se eu vier com o John... E pegar e somar então 4 para ele, eu vou chegar e pular diretamente para o ataque 2 de transformação. E se eu chegar então com a bet e somar 4, eu vou pular então para ataque 5 do, do ataque padrão, do combo padrão. Então, para resolver isso, esse 4 que eu coloquei aqui tem que se tornar, você já sabe, né? Personagem.combo máximo padrão. Porque, daí, vai variar de personagem para personagem. Se for o Mike, vai ser 4, se for o John, vai ser 3, e se for a Beth, vai ser 5. Ok? Ele vai somar o valor certo para que ele realmente chegue na posição do array que tenha realmente a informação que ele quer. É, e faz a mesma coisa aqui. Não, não faz, não. Desculpa, aqui é normal porque é o ataque destransformado, certo? Aqui o transformado tem que fazer isso porque ele vai pegar a informação da frente e não realmente do valor do número do ataque. Porque é 1, um, né? E um pegaria o então, ataque normal. É, e aqui então no inimigos, você vai colocar. Você vai pegar também o dano da posição aqui, né? Onde é mais 4, você coloca então é, mais personagem ponto como máximo padrão. E pra isso é isso, e pra isso é isso, fechou. É, realmente seu combo agora consegue aumentar. E se você quiser fazer um personagem com combos maiores, como é que você faz? É só você então criar as animações dele, colocar os ataques 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, que você quiser. É, ou até 2, ou até 10, até quantos você quiser. É, vamos supor, por exemplo, um personagem com 7 ataques no combo. Aí então, você coloca então aqui, o personagem 5 tem combo 7. Sabe, só um exemplo pra você ver. É, então o combo 7 vai, é, vai ser assim Aí você coloca então no array 9 espaços né? Ou 10 é, espaços para somar também o ataque O combo dele transformado né? Se for 3 ataques No combo transformado, você pode mudar isso aí também E o resto é, Tá tranquilo Porque o evento, né, a programação já foi feita Pensando na alteração Na variação né? Por isso que você vê então expressões em vez de números Porque aqui ó quando você coloca uma expressão, é, ele vai pegar o número da expressão que vai variar de acordo com o um personagem. Então aqui ele vai colocar mais 7 para pegar o espaço certo transformado. E ele vai então... É, como, como o combo máximo vai ser 7, o evento que vai fazer o combo acontecer só vai dar o último hit quando chegar no 7 mesmo. Entendeu? Então é só você realmente criar é, as informações no array de, de todos os ataques e colocar aqui esse personagem, então, tem um combo máximo como 7 e padrão como 7 também. É assim, fácil para você criar um novo personagem com mais combos ou com menos também, é a mesma é a mesma coisa. Foi mais uma aula longa, hein? Quem diria que teria mais uma aula longa, mas enfim. Essa reta final aqui tá muito grande, tem muita coisa para fazer. E vamos então agora ver como é que ficou isso aí, né? Vamos então aqui abrir a nossa seleção de personagens, dar um play aqui. E vamos pegar então, primeiro o Mike, que todo mundo já tá enjoado de ver, né? Então, o Mike, tudo certinho. Ele tem um combo padrão, né? Com os danos dele, tranquilo. É, a Tina, então, ela tá muito parecida com o Mike. Ela tem um combo é, com os mesmos frames de colisão dele e os mesmos danos. Tá bom? Tranquilão. É, o John, é que a coisa muda, né? Porque o John, ele tem um combo de três hits. Então, ó, se... vem cá. Ó, ele finaliza o combo com 3 hits. E a gente fez tudo isso aqui acontecer, né? Já terminamos isso tudo. Ó, três hits. Show de bola, né? E também a transformação dele. A gente já colocou os, também os frames de colisão. É transformação. E os danos específicos para cada um também. E faltou a gente olhar agora a Beth, né? Que ela também tem é, uma alteração no combo dela. Que ela tem cinco hits no combo. Em vez de quatro, né? Que é o padrão. E de três que o John tem. Então ela tem um combo de... É, de 5 hits. Ai, caramba. Ih, caramba. Nossa, vacilei ali. Então se eu transformar, né? Eu tenho também frames diferentes de colisão. No ataque dela. Legal? E isso, claro, eu mudei na Tina também, né? A Tina também tá com frames diferentes nos ataques dela transformada, né? Só que eu não mostrei porque ela é muito parecida com o Mike. Mas, ó... A colisão acontece em frames diferentes do Mike, né, que são no frame 2 e 2. Muito obrigado por assistir até aqui, cara. Se você curtiu essa aula, eu peço que você, por favor, deixe um comentário, deixe uma dúvida ou uma análise, alguma coisa que você achou legal sobre essa aula, alguma sugestão, seja lá o que for. Que, que seja ótimo vídeo, obrigado. Enfim, comenta alguma coisa, porque eu gosto muito de ler os comentários. É, deixe também o seu like no vídeo, que isso ajuda pra caramba. E bom, diga aí o que você tá achando da série espero Up. Espero que essa, que essa série esteja te ajudando. A ficar melhor na criação dos seus jogos. E é isso aí, até a próxima aula e até mais. Tchau.